Hi guys, how are you? Oi pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou falar sobre irregular verbs. Irregular verbs, que são aqueles que não seguem a regra geral de formação do passado e do particípio passado, porque é quando a gente adiciona o sufixo ed aos verbos. Então, quando não se faz isso, quando a gente não coloca o ed no final do verbo, nós temos um irregular verb, que pode fazer o passado e o particípio passado de qualquer forma, inclusive as formas podem ser iguais. All right? Vamos ver alguns exemplos de irregular verbs? Nós temos o verb to read, read, read. To read, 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 que significa ler. Nós temos também to write, wrote, written. To ride, rode, ridden, que significa montar, andar a cavalo ou de bicicleta ou cavalgar. Ok? Vamos ver alguns exemplos de como usar esses verbos? Nós temos assim, ó. I read a book every day. I read a book every day. Então eu leio um livro todos os dias. Yesterday I read a lot. Yesterday I read a lot. Então ontem eu li muito. I've read many books this year. I've read many books this year. Eu li muitos livros este ano. Então percebam que o read só tem a pronúncia diferente. Ele é escrito de forma igual, tanto no presente como no passado simples e no present perfect, ou no particípio passado, que é quando a gente usa o verbo na terceira coluna no tempo do present perfect, ok? Um outro exemplo: we ride our bikes. We ride our bikes. Então nós andamos nas nossas bicicletas. We rode horses last vacation. We rode horses last vacation. Nós cavalgamos nas nossas últimas férias. We've ridden a lot recently. We've ridden a lot recently. Então nós temos cavalgado muito recentemente. Alright? Percebam que nesse terceiro exemplo eu não dou um tempo específico, né? Só no segundo, que é no simple past. Ok? Vocês entenderam a nossa dica de hoje? Quem gostou, dá aquele curtir aqui embaixo. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal aqui no YouTube, que é o Inglês Grátis com Daphne. Você pode também dar uma passadinha lá no Facebook e curtir a nossa página, dar um like na nossa página, que assim você vai ficar por dentro das novidades e pode assistir todos os nossos vídeos por lá também. Ok? Como é que se inscreve no nosso canal? É só clicar nesse botão aqui, ó. Clica nesse botão aqui ao lado que você faz a sua inscrição gratuita e pode assistir todos os vídeos. Ok? Te vejo na nossa próxima dica. Bye, guys! Tchau, pessoal!